Fala pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo para o canal Brasil 2 Rodas e momento da manutenção. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai fazer a troca dessa espuma aqui, ó. Vou tirar esse botão aqui que tá ruim, não tá funcionando. Vamos trocar essa espuma aqui que já tá ressecada, já tá esgarçada. Vamos botar uma espuminha nova aí, tá em condições melhores do que essa aqui, ó. Já estamos com outra espuma nova para substituir no lugar dessa daqui. A gente vai tirar essas fitas Hellermann aqui, ó, que estão prendendo aqui. Para isso, a gente vai soltar esses parafusos aqui, Phillips, e soltar aqui embaixo o comando de seta e sacar esse punho aqui. E aí eu vou fazendo aqui e vou mostrando para vocês. Aqui, pessoal, na hora de tirar o punho, pode ficar um pouco mais difícil, devido se ficar muito tempo preso, então fica um pouco duro, fica um pouco difícil para você tirar. Nesse caso aí, vocês aplicam um WD aqui, tá, com cuidado, um pouquinho só, não precisa ser muito, e vá mexendo com cuidado, ó, que, ó, como é que vai saindo, ó. Bem mais fácil, tá vendo? E ó, dá pra ver que tá com vários pontos de oxidação. Então a gente vai tirar esses pontos de oxidação, vai lubrificar essa peça aqui e vamos colocar a espuma novamente aqui lubrificada também para evitar o ressecamento e a oxidação lá dentro. Pronto, pessoal, consegui tirar já desse lado aqui, ó. Mas ele está com vários pontos de oxidação. O que, que eu vou fazer? Eu vou tirar esses pontos de oxidação aqui, vou lubrificar e eu vou voltar para vocês verem como é que está ficando. Bom, pessoal, para tirar esse lado aqui foi bem mais fácil. Esse lado aqui dá um trabalhinho maior por causa disso aqui, ó. A gente não consegue tirar esse punho aqui porque ele fica preso. Então você tem que soltar os cabos A e B para você tirar o punho, tá, com mais facilidade. Só que a dor de cabeça é maior porque você tem que tirar o cabo aqui, ó. Aí você tira aqui no talento com cuidado, solta o A, solta o B. Aí soltando os dois aqui, vocês conseguem vir pra cá e tirar isso aqui, ó, com mais facilidade pra poder colocar essa espuma. Dá muito trabalho, entendeu? Mas no final, pra mim, compensa. Depende muito da paciência de cada um. Bom, pessoal, deu um trabalhinho. Tiramos aqui, ó, o comando de start dele, o punho. Deu um pouquinho de trabalhinho, mas olha, a gente vai dar um grauzinho nesse punho aqui, ó. Vamos recolocar ele no lugar. Vamos continuar aí, eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficando. Bom, tá aí, pessoal, finalizando aí o processo, a troca da espuma, né? Então o que que eu fiz? Eu tirei a espuma, fiz o lixamento do guidão, tirei essa presilha aqui da mesa, dei uma pintada personalizada de dourado. Esse parafuso aqui é um parafuso cromado, tá? Eu comprei específico, tem um destaque bacana. E aí vocês estão vendo aí, ó, esse é o resultado final aí, ó. Esse dourado aqui é um dourado simples, tá, pessoal? Eu pintei ele com color jet mesmo, não precisou eu colocar uma tinta específica, né? É só mesmo para dar uma pequena personalizada. Mas assim ficou o resultado final. Para quem se interessar, esse tipo de parafuso aqui não é o parafuso original da mesa. Eu comprei numa loja específica que vende parafusos e portas. Então esse aqui é um parafuso de aço, tá muito bom. E, claro, por ser de aço, ele não enferruja. É diferente do outro parafuso que estava aqui, que já estava enferrujado. Então resolvi trocar. Junto com esse parafuso aqui, tá, eu também troquei esse aqui, ó, também, que é um parafuso de aço. E, consequentemente, eu também troquei esses daqui, ó. Esse aqui, esse aqui. Tá vendo? Que também é um parafuso de aço. Então, justamente para não ter problema com ferrugem. É, então, tá aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um videozinho simples, né? Pro momento da manutenção. Se vocês gostaram do vídeo, já se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber as notificações e, claro, deixe seu comentário, já que, como eu sempre falo, o comentário de vocês fomenta vídeos bacanas, vídeos legais, como esse aqui. O comentário de vocês é o termômetro do canal. Abraço a todos, fique com Deus e até o próximo vídeo.